Eu quero ver esse pedaço fogo! Olha, ainda está com toda a sua locomoção. O Dono também. Os dois em frente para o Ferreira, ele está no ponto do ar. 2 minutos, galera! A porrada está correndo! Destrói! Destrói! Olha! Tá parecendo o olha, eu consegui um dano para o adversário que ele voa para o terra. Olha aí a suada! Olha o outro, conseguiu, olha o combate! Boa! Boa! Agora consegue recuperar! Olha o chefe do caralho! 1 minuto de luta! Olha, vai fazer o ataque! Vai no chão! Fora! Cara! Sensacional! Eu acho que hoje tem que ter, hein? É você, vamos.